o Flash correndo pra um lado e pro outro. Corre, Barry, corre. Voltando no tempo. Liga da Justiça, Crise nas Infinitas Terras. Gibi antigo, a gente leu umas 8 edições do Gibi pequenininho. Liga da Justiça, Crise nas Infinitas Terras. No final do Gibi, o Flash morre. Mas a DC muda as histórias, né? E traz de novo, traz Crise nas Infinitas Terras de novo pra gente. Em 3 partes. Assistimos a primeira. Eu acho que vai pra HBO. A maioria aqui já está ciente de que vive em uma realidade paralela a muitas versões do seu universo. Reuni vocês aqui hoje para salvar seus mundos. Fala aí, fãzinho, eu gosto de falar, principalmente do Flash e da Iris, eu gosto de falar da DC, dos heróis da DC, principalmente o Flash bagunçando tudo, viajando nas terras, voltando no tempo. Você quer saber das coisas das infinitas terras? Se inscreve aqui no canal, compartilha Crise nas Infinitas Terras com teus amigos, todos os multiversos. Antes da Marvel falar de multiverso, a DC falava bem antes pra gente. E eu sempre falo isso pra vocês, esses super-heróis ficam muito melhor no desenho. Já assistiu Aquaman agora? O Aquaman aparece rapidinho nesse desenho. Aparece muita gente nesse desenho. O Aquaman apareceu rapidinho. Mas é melhor do que os dois filmes. Que rolou do Aquaman. Sinceramente, super-herói, tanto da Marvel como da DC, tem que estar no desenho. E agora eles capricharam. Pegaram essa história clássica. Já tinham lançado um desenho antes, há um tempo atrás. Até que eu fiz review aqui no canal, Liga da Justiça. Crise nas Infinitas Terras. Só que essa vez foi culpa do Luthor. O Luthor é que fez a bagunça toda. Já tinham lançado isso antes. Só que agora em 3 partes. Sinceramente, a história não tá muito parecida com o Gibi. Flash correndo pra um lado e pro outro. Ele começa a passear pela história da vida dele. Quando ele conhece a Iris, isso fica bonito na história. O casamento dele com a Iris, a relação dele com a Iris. Fica velhinho. Ele vai lá pro futuro, os dois velhinhos juntos. Isso fica bonito, bonito na história. O Flash percorrendo o tempo. Quando ele encontra a Liga da Justiça, batendo o Amazo, o Android Amazo, controlado pelo Luthor. O Luthor aparece pouquinho. Lex Luthor não aparece muito nessa história, não. Pelo menos não nesse primeiro filme. Primeiro encontro da Liga da Justiça enfrentando o Amazo, o brabão, Android Amazo. E no final, o Flash pega pra ele, né? Flash leva o Amazo pra casa, percorrendo a vida do Flash. Essa parte da batalha com o Amazo até pega grande parte do desenho. Depois encontra o Monitor. O Monitor explica o problemão pra ele. Tá chegando uma onda de antimatéria que tá destruindo. Tá destruindo os multiversos, tá destruindo as outras terras. E ele traz os heróis. Traz uma galera, meu amigo. Traz todo mundo. Zatanna. Traz todo mundo. Reúne todo mundo lá no satélite dele, o Monitor. Tipo o Vigia, né? A gente viu Marvel Arif. Marvel Arif, temporada nova agora. Lá tem o Vigia. E na DC tem o Monitor. Observa, vai observando as coisas. Onda de antimatéria destruindo tudo. Flash passeando por aí. Ele não controla muito isso. Vai parar no casamento dele. Vai parar quando ele ganhou o poder. Vai parar lá quando ele reúne a Liga da Justiça. Não controla muito isso. Vai parar lá na Terra, onde não tem Liga da Justiça. Tem Sociedade do Crime. Ultraman. Super Mulher, todo mundo é malvadão. A versão dele é o Relâmpago. Lá eles mataram o Lex Luthor. Colocaram de prêmio na cabeça do Lex Luthor lá. Queria ser herói, né? Queria ser herói em terra de vilão, meu amigo. E o Mendigo? O Mendigo o tempo inteiro. Falando, ó, o mundo vai acabar os multiversos, vai acabar tudo. O Mendigo aparecendo o tempo todo. Sociedade do Crime quis enfrentar ele, poderosão. Eu, sinceramente, eu acho que é o Flash velho. Mas vai ter mais 2 partes pra explicar isso pra gente, né? Vê aquela galera que a gente só viu em rodapé dos gibi. Que DC tem muito personagem, né? Opa, ter personagem DC. O desenho vai ser em 3 partes. Essa primeira agora já ganhou um notão, 6.4. Já ganhou uma nota boa. Tem Zachary Quinto. Zachary Quinto, o Spock, faz a voz do Lex Luthor. Lex Luthor não aparece muito, né? Ele aparece lá na batalha com o Amazo, se fingindo de amigo do Amazo, né? A roubar o poder dos outros. Pôs a cabeça dele lá de prêmio com a Sociedade do Crime. Os heróis se juntam todos e com a ideia do Flash, a ideia de vibrar, atravessar as coisas, atravessar as dimensões, conseguir ir para um lado e para o outro, eles vão fazer umas torres para evitar essa antimatéria. Conseguem, né? Conseguem evitar a antimatéria. Só que o primeiro planeta, a primeira terra a ser destruída é a da Sociedade do Crime, né? Então, dos bandidos dá o detonado primeiro. Absorva o poder deles. Obrigado, Liga da Justiça. Mas eles conseguem. Só que lá no finalzão brota o Espectro. O Espectro que avoa. Olha o Espectro que avoa. Agora eu quero saber que era o Mendigo. O Mendigo que vai ficar falando o tempo todo do final do mundo. Não falaram que era o Mendigo. Eu acho que é o Flash. Espectro, fala pra mim. Quem era? Era o Flash. Não ia falar, não. Eu vou falar. É pra falar a verdade? Eu vou falar. O Flash sempre arruma a confusão toda. Vai voltando, vai atravessando as terras. Mas o Espectro tá lá. Volta, volta que você conserta as coisas. Volta que conserta. A ira divina, o Espectro. O povo tinha que ter fé, né? Ter fé pra aquele negócio lá acontecer, eles conseguiram destruir a antimatéria. Aparece pro Flash. Flash acha que é a morte, né? Só que a morte é mais bonita. O Espectro fala, a morte é mais bonita do que eu, meu amigo. E o Mendigo, né? O Mendigo pro lado e pro outro. O Espectro fala pro Flash, você tem que voltar. Você tem que voltar antes de tudo, pra evitar
tá esse problemão. E o Flash volta, né? O Flash volta lá na origem dele, lá no laboratório, quando explode. Ele volta antes, cara. Ele volta lá na pré-história. Aí eu não entendi direito a história, não. Vocês comentam aqui embaixo. Eu acho que é Vandal Savage. Pré-histórico e imortal na DC que eu conheço é Vandal Savage. Pode estar envolvido, pode aparecer no episódio 2, no episódio 3. Se bem que o mendigo, pra mim, é o Flash. Ele é sempre culpado de tudo, né? Volta no tempo, esquece das coisas, esquece até do que fez, vira monstrão tentando consertar tudo. A história termina com todo mundo sumindo. Conseguiram destruir a antimatéria, mas o povo desaparece. Desaparece o Brainiac, vai desaparecendo. A galera vai simplesmente desaparecendo. Finalzão brabo, né? Não acabou a história ainda, tem mais dois desenhos ainda. Termina com todo mundo se ferrando, né? Como se desmaterializando, como se não tivesse existido. Spectrum manda o Flash voltar. Manda o Flash voltar. Volta, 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 que você vai conseguir, talvez, resolver essas coisas. Vi que você tá bonita, lá com o Arqueiro Verde. Nessas versões que o Flash vai voltando, o único Robin que aparece é o Dick Grayson. É o único Robin que aparece. Tem outros Robin aí, tem até o Damian, filho lá. O único que aparece é o Dick Grayson. E nessas coisas que o Flash vai voltando, né? O Flash corre pra um lado, corre pro outro, vai voltando. Ele encontra com o Batman quando tava adotando o Dick Grayson. Só que não queria. Não queria adotar. Então tem várias versões disso aí, várias terras diferentes. Tem a terra lá que o Batman não tem Robin. Largou pra lá o Dick Grayson e não tem Robin. E eles se encontram depois, quase com a mesma idade. Fica legal isso. Vários heróis ali se encontrando. Crise nas Infinitas Terras. A gente leu o gibi. A gente leu lá, acho que foram 8, 10 edições. Coloca a capa de novo. Coloca as várias capinhas da Crise nas Infinitas Terras. Essa história tá diferente. Tinha um monitor, culpa tudo, sempre era do Flash, que voltava, voltava, ferrava as coisas todas. Mas vamos ver. Vamos ver como é que a DC vai contar essa história pra gente. Esses dois episódios que vem por aí. 4, 3, 2, 1. Possivelmente vai pra HBO, mas a gente assistiu antes e conta pra vocês. Fazinho, eu sou o Lex, a gente adora falar da DC. O Flash voltando no tempo, voltando na história dele, casando de novo com a Isa. A relação deles é linda, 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 linda. Corre, Barry, corre. Se inscreve aqui no canal, se inscreve aqui no canal, compartilha. Essa Crise nas Infinitas Terras, compartilha com teus amigos. Beijo, beijo, tchau, tchau.